razões da minha vida, minha força, minha inspiração. Luz do meu caminho que me guia e me dá direção. Abraço que ampara e acalma o meu coração. Pai, mãe, quantas vezes nos momentos de bobeira e desilusão não ouvi os seus conselhos e com isso eu me vi sem chão. Todo mundo dando as costas e vocês me estendendo a mão. Pai, mãe, queria lhes dizer o que eu sinto aqui dentro de mim. Sentimento puro e verdadeiro de um amor sem fim. Resumindo, pai, mãe, te amo. Vai ser sempre assim, pai e Jesus.
deve pedir a Deus pra que possa te guardar. Ser teu anjo protetor, te velar e te cuidar. Quando precisei, pois tua vida em mim, Deus permita-me ser teu anjo aqui. Eu pedi pra Deus gravar o teu nome em minha mão. Deus foi muito mais além, te gravou em meu coração. Já não posso mais esquecer de ti. Tua vida, Deus, transplantou.
Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Para a celebração deste casamento, meus irmãos, minhas irmãs, aqui estamos reunidos, felizes na casa do Senhor. No dia em que os nossos amigos, Realdo, Viviana, resolveram estabelecer o seu novo lar. Para eles, este momento é de grande importância. Por isso, vamos acompanhá-los com a nossa amizade, com a nossa oração fraterna. E também vamos ouvir a palavra que Deus nos dirige hoje, por meio de Jesus Cristo, nosso Senhor, e por meio da sua igreja, para que acolha, abençoe e mantenha sempre unidos esses noivos, seus servos e nossos irmãos. Oremos. Atendei, ó Deus, as nossas súplicas e derramai as vossas bênçãos sobre Realdo e Viviana, para que, unindo-se em matrimônio diante do vosso altar, sejam confirmados na caridade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Então agora, sentados, ouçamos a liturgia da palavra. Leitura da carta de São Paulo aos Efésios. Irmãos, caminhar na caridade a exemplo de Cristo, que nos amou e se entregou por nós. Maridos, amai as vossas esposas como Cristo amou a igreja e se entregou por ela, a fim de a santificar, purificando-a no batismo da água pela palavra da vida, para apresentar a si mesmo como igreja cheia de glória, sem mancha, nem ruga, nem santa e imaculada. Assim, os maridos devem amar as suas esposas como a seus corpos. Quem ama a sua esposa, ama-se a si mesmo. Ninguém, de fato, odiou jamais o seu corpo. Antes, o alimenta e lhe presta cuidados, como Cristo a igreja. Pois nós somos membros do seu corpo. Por isso, o homem deixará pai e mãe para se unir à sua esposa, e serão os dois uma só carne. É grande este mistério, digo-o em relação a Cristo e à igreja. Assim, portanto, cada um de nós ame a sua esposa como a si mesmo, e a esposa respeite o marido. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Felizes os que temem o Senhor. Felizes os que têm.
te abençoou e de Sião. Cada dia de tua vida, felizes os que temem o Senhor e trilham seus caminhos. Felizes os que temem o Senhor e trilham seus De pé, aclamemos o Santo Evangelho. Fala, Senhor. Preciso ouvir tua voz. Eis aqui o teu servo. Fala, meu irmão, a palavra, Senhor. E no meu coração. Está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, houve um casamento em Caná da Galileia. A mãe de Jesus estava presente. Também Jesus e seus discípulos foram convidados para o casamento. Como o vinho veio a faltar, a mãe de Jesus lhes disse: eles não têm mais vinho. Jesus respondeu-lhe: mulher, por que dizes isto a mim? Minha hora ainda não chegou. Sua mãe disse aos que estavam servindo: fazei tudo o que ele vos disser. Estavam ali 6 talhas de pedra colocadas para a purificação que os judeus costumavam fazer. Em cada uma delas cabiam mais ou menos 100 litros. E Jesus disse aos que estavam servindo: enchei as talhas de água. Encheram-nas até a boca. Jesus disse: agora tirai. Levai ao mestre Sala. Eles levaram. Mestre Sala experimentou a água que se tinha transformado em vinho. Ele não sabia de onde vinha, mas os que estavam servindo sabiam. E então ele respondeu: todo mundo serve primeiro o vinho melhor. Quando os convidados já estão embriagados, serve o vinho menos bom. Mas tu guardaste o melhor vinho até agora. Este foi o início dos sinais que Jesus realizou. Ele realizou em Caná da Galileia e manifestou a sua glória. E seus discípulos creram nele. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que a palavra do Santo Evangelho perdoe os nossos pecados. Podem sentar um instante. Queridos noivos Realdo, Viviana, esse dia tão importante, né, que vocês prepararam com tanto carinho, chegou esse dia tão feliz deste enlace matrimonial. E hoje o Evangelho fala também de um casamento. Há mais de 2000 anos atrás, lá no norte da Palestina, uma cidadezinha que ficava a 100 quilômetros de Jerusalém, Caná, na região da Galileia. Interessante, Realdo, Viviana, que assim que tivemos a entrada dos testemunhas, né, veio aquela menina, eu quero chamar ela aqui, traga a plaquinha, vem aqui perto do padre, cadê?
A menina que entrou com a plaquinha, ela vem novamente aqui. Vem aqui. Isso, vem aqui. Pode vir. Então, ela entrou. Venha você com a plaquinha, suba aqui. Você vai ficar com a plaquinha como você entrou na igreja. Agora você vai erguer e mostrar para o povo lá, ó. Isso, olha só. Aqui está, olha só, muito bem. Aqui está o convite mais importante, né? Jesus, nosso convidado especial. O que está escrito? Vamos dizer juntos? Jesus, nosso convidado especial. Muito bem, pode voltar lá para o teu lugar. Deus abençoe a nossa pequena que veio nos ajudar. Então o evangelho começa com a afirmação, né, dessa plaquinha que nós iniciamos tudo hoje, né? Jesus foi convidado para o casamento. Infelizmente tem muitas pessoas que simplesmente não convidam Jesus. Convida tudo, tem tudo, né? Mas na verdade não tem nada. Então o Realdo, Viviana, se amam, se encontraram e perceberam que precisavam da bênção do matrimônio. Precisavam convidar Jesus. E é bonito que o casamento começou já com essa afirmação: Jesus, nosso convidado mais importante. Então, seis princípios nos ensinam este evangelho que acabamos de ouvir, que também fala de um casamento. O primeiro é: preciso convidar Jesus para o casamento. Casamento, queridos, não é ajuntamento de escovas de dente, né? Não. O casal cristão é chamado a formar um lar, não é um albergue, não é, né, uma pensão, um pensionato. É um lar cristão. É o lugar sagrado. A casa é um lar, não é verdade? Tem muita gente por aí que vive num palácio, mas ainda não é um lar. Então não adianta. Pode ser o maior palácio. Se Jesus não é convidado, não é nada. Pode ser o pior casebre, pode ser até debaixo da maquise, mas se Jesus for convidado para o casamento, aí sim a felicidade, né? Então, vocês fizeram isso, primeiro passo deram, Deus seja louvado. Que bom se todos chegassem a essa conclusão, que é preciso convidá-lo, que é tê-lo, servi-lo. Ainda o segundo princípio que esse evangelho nos ensina, queridos, é: mesmo que Jesus esteja presente, pode faltar alguma coisa. Veja, a vida do cristão não é parque de diversões. Em nenhuma página na Bíblia está escrito que a vida do cristão é mar de rosas. Mas, do início ao fim, Deus nos promete que estaria conosco todos os dias. E hoje vocês também vão prometer, na saúde e na doença, na alegria e na tristeza, na juventude e na velhice, todos os dias da vida de vocês, e o Senhor estará com vocês. Então, mesmo que Ele esteja presente, pode faltar alguma coisa, mas Ele está presente e Ele tem poder para transformar qualquer água parada no melhor vinho. Repare, faltou o vinho, viu? Vinho aqui não é sinônimo de embriaguez, não, jamais. Vinho na escritura sagrada significa alegria, alegria. Não dá para fazer uma festa com água, né? No mínimo tem que ter um refrigerante, né? Um suco, é ou não é? Não dá para fazer festa com água. Imagina você for convidado para uma festa e dizer: temos água de todo tipo, né? Água gelada, água morna, água filtrada, água mineral, água com gás. É água. Você desanima de ir nessa festa. Mas é preciso ter o vinho da alegria. Faltou alegria. Mas Jesus estava ali, Ele foi convidado. Isso é o mais importante.
E ele então transformou aquela água parada, sem serventia, no melhor vinho. Terceiro princípio, Realdo e Viviana, que nos ensina este evangelho. É preciso diagnosticar o problema. Vida a dois é assim. Muitas vezes vão ter que sentar junto, conversar. Nossa Senhora, ela detectou o problema. Ela é mãe. Ela sentiu o problema, ela soube detectar. Olha que interessante. Quem não percebe o problema, não resolve. A minha bisavó, ela era analfabeta, tadinha, mas ela tinha tanta sabedoria. Ela sempre ensinava. Colocar a sujeira debaixo do tapete apodrece tanto o assoalho quanto o tapete. Então, na vida a dois não dá para colocar sujeira debaixo do tapete. Então é preciso diagnosticar o problema sempre. Que não falte isso, que não falte este princípio do evangelho de hoje, de João. Né? Quarto princípio, Nossa Senhora levou o problema para a pessoa certa, Jesus. Para Jesus. Tem pessoas que hoje em dia leva problema para as redes sociais, para o Facebook, para o Instagram, né? WhatsApp, e despeja seus problemas lá. Meu Deus! O casal apresenta um ao outro, e um e o outro se ajudam. É preciso levar o problema para Jesus. Ele foi convidado para o casamento, então não levem para pessoas erradas. Olha, vocês convidaram testemunhas. Testemunhas não são para fazer foto, né? Para fazer festa. As testemunhas são para testemunhar, realmente ajudar. Esses dias eu fiz uma boda de 25 anos de casamento. Só faltou duas pessoas que faleceram. Os outros estavam todos lá. Quem dera, né? Daqui a 25 anos, as testemunhas de hoje estarem presentes lá. Para dizer assim, ó, nós acompanhamos de verdade, nós não éramos apenas enfeite. Né? Então, vocês contam com as testemunhas para ajudar vocês. Certa vez atendi um casal em crise, eles estavam tristes. Padre, passamos tantas crises, no dia do nosso casamento, aquelas testemunhas todas, com as melhores roupas, sorrisos e fotos e postagens nas redes sociais. Mas quando a gente passou um aperto, ficamos sozinhos. Nós estamos num mundo muito superficial hoje. Você já notou? Nós precisamos ter mais profundidade nas relações. Não dá para viver só de imagem. Hoje já era do fotografar, postar, curtir, compartilhar. Será que estamos compartilhando também momentos da vida do casal, ajudando eles, ou apenas compartilhando imagens? Estamos apenas curtindo, ou estamos vivendo realmente os momentos, né? Acompanhando o casal. Então, queridos, esse princípio é muito importante. Contar com pessoas que estejam com vocês. E hoje tem bastante gente nessa igreja, hein? Então, além das testemunhas, quantos amigos, amigas. Que bom que vocês estão então levando para Jesus tudo o que vocês precisam. E hoje também apresentem essas pessoas que estão aqui, seus amigos, né? Para que realmente acompanhem vocês, que na vida dois precisem muito. Quinto princípio que ensina este evangelho, Realdo, Viviana, é preciso ter paciência, aguardar a hora certa. Nossa Senhora chegou, falou para o seu filho, ela sabia que ele iria fazer o milagre, mas ele disse, a minha hora não chegou ainda. A hora certa, cada um tem o seu momento, não é verdade? Diz Santa Teresa de Ávila, que a paciência tudo alcança. Quem tem a Deus, nada lhe falta. Só Deus basta.
Se vocês convidaram então Jesus para o casamento, vocês têm tudo, né? Só ele basta. Então, paciência. Na vida dois é uma virtude necessária. Cada vez que a gente não perdoa, que a gente fica um pouco bicudo, quem sabe vai dormir com aquele ressentimentozinho. Já diz a Bíblia que o sol não se ponha sobre o vosso ressentimento. Não dá para dormir de mal. Vai colocando um tijolinho. Cada situação assim é um tijolinho que é colocado. A rotina, quando não é vivida no amor, ela vai se tornando um tijolo pesado. A monotonia, falta de perdão, falta de diálogo, falta de oração, de cultivo, são tijolos que vão sendo colocados. Aí é preciso pegar a marreta do perdão para quebrar esses tijolinhos, né? Porque senão, o isolamento vem. E é triste. Então, queridos, é preciso paciência. Sexto princípio real do Viviana nos ensina este evangelho. É preciso obedecer a Jesus. Se ele foi convidado para o casamento, então ele é senhor deste lar. É preciso obedecer ele. E muitas vezes, parece até um pouco absurdo, né? Chegaram para Jesus, ó, faltou vinho, ele mandou buscar água. Mas faltou vinho, que história é essa? Parece contraditório, mas não é. Deus tem a sua metodologia. A pedagogia de Deus, ela é diferente da nossa. Deus, ele usa o que a gente tem para transformar. Eles tinham só água. O que vocês querem oferecer para ele? Ofereçam. Como dizia Santa Teresinha do Menino Jesus, ele faz do meu nada amor. Ele faz do meu nada amor. Só Deus pode. Ele fez daquela água suja. Sabia que é água suja? Diz o Evangelho que era água da purificação dos judeus. Sim, sim, eram talhas de pedra, cabiam 6 litros, mais ou menos cada uma. Tinham 6, aonde eles chegavam, lavavam as mãos ali. A gente poderia dizer, né, água da pior qualidade, né? E se transformou no melhor vinho. Por isso, queridos, que é importante a bênção da igreja. Por isso que é tudo, na verdade, não é importante, é tudo, é necessário, né? Convidar Jesus para o casamento. Receber o sacramento, a bênção. Quantos casais eu tenho atendido, né? Que vivem às vezes há 10. Esse ano mesmo eu já fiz 4 casamentos. 1, 8 anos, outro 10, outro 20. Padre, testemunho deles. Chegamos num ponto que a gente percebeu que não dava mais. É preciso consagrar o nosso amor a Deus. Porque sem a bênção de Deus, não é amor, é apenas atração física. E quando ficamos só na atração física, vem a lei da gravidade e mata a relação. A lei da gravidade, a idade, né? Vai perdendo a beleza, né? Vem a velhice, vem a doença, e aí? Então, quando nos consagramos a Deus, fica diferente, porque agora é sagrado, é sacramentado. Então, são esses, né, os princípios Realto e Viviana, 6 princípios que a gente aprende com o Evangelho das Talhas de Caná. Mas eu quero terminar uma pequena dinâmica, quero que vocês olhem aqui, todos que estão aqui, né, são convidados a observar.
essas duas velas, né? Olha aí. Então aqui está a Viviana, está o Realto. Existem esses contos de fadas, né? Essas lendas sobre os apaixonados, que eu discordo, você pode discordar de mim, mas segundo o Evangelho, ninguém é uma pessoa pela metade, nem segundo a psicologia, nem segundo a ciência. Essa história de dizer duas metades que se encontraram, agora formam um, não, né? Realdo é uma pessoa pela metade? É meio Realdo? Viviana é meia Viviana? É meia mulher ou é mulher inteira? Uma mulher inteira. Realdo é um homem inteiro. Ninguém é pela metade. Realdo vem, ó, com a sua bagagem, sua história, suas alegrias e tristezas também. Vem com suas qualidades, seu temperamento. Viviana também. Ela vem completa da sua família, ela vem com uma história de vida, gostos, aptidões. Os dois inteiros. Não são duas metades da laranja, né? Da maçã. Mas dois inteiros. Que agora, ó, o amor uniu eles. Aí sim, eles vão poder olhar na mesma direção. Dois inteiros. Você vê que a chama, o fogo é incrível, né? Fogo é uma criatura que Deus fez, que ele ensina tanta coisa pra gente. Ele aquece, ele ilumina, ele se alastra ou ele se apaga, ou não é? Fogo pode se alastrar ou virar cinza. O amor é como esse fogo, tem que ser cultivado, tem que alastrar na família, os filhos que virão. É o fogo do amor que tem que tomar, incendiar tudo. Do contrário, morre. Então, aqui está a Viviana e o Realdo, dois inteiros, que agora se encontraram e serão um coração. Agora, o Realdo e a Viviana são convidados a olhar na mesma direção. Eles não estão se anulando. São dois inteiros. Eles estão se completando. É diferente. Eles não estão renunciando quem eles são. Não. Mas agora eles entendem que não são mais solteiros, não. É tão triste quem casa e vive como se fosse solteiro, né? Quem casa e vive como se fosse solteiro, é assim, ó. Não dá para se enganar. Então, entendeu que são dois inteiros que se completam, se complementam e juntos agora não são mais solteiros, mas são unidos, um só coração, uma só alma. Uma alma em dois corpos. Interessante. Isso quem dizia foi um filósofo chamado Aristóteles. O amor, segundo esse filósofo, é uma alma em dois corpos. Um coração em dois inteiros. Que Deus abençoe e que Deus ajude com esses princípios do Evangelho e com este fogo do amor para serem sempre um coração e uma alma, Realdo e Viviana. Amém.
Queridos noivos Realdo e Viviana, viestes a esta igreja para que, na presença do sacerdote, do assistente, da comunidade cristã, a vossa decisão de contrair matrimônio seja marcada por Cristo como um sinal sagrado. Cristo abençoa com generosidade o vosso amor conjugal. Já vos tendo consagrado pelo batismo, vai enriquecer e fortalecer-vos agora com o sacramento do matrimônio, para que sejais fiéis um ao outro e por toda a vida, e possais assumir, Realdo e Viviana, os compromissos do sagrado matrimônio. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Queridos noivos Realdo e Viviana, viestes aqui, a esta igreja, para unir-vos em matrimônio. Por isso eu vos pergunto, perante a igreja, é de livre e espontânea vontade que vocês estão fazendo isso? Sim. Sim. Querido Realdo, Viviana, abraçando o matrimônio cristão, vocês prometem amor e fidelidade um ao outro. E é por 6 meses, 2 anos, ou é pela vida inteira? É por toda a vida que prometeis? Sim. Sim. Isso, então não é por... não tem validade, né? Fora da validade. Por toda a vida. Realdo e Viviana, estáis dispostos a receber os filhos com amor que Deus vos confiará, confiando na lei de Cristo e da igreja? Sim. Sim. Para manifestar o vosso consentimento em selar a sagrada aliança do matrimônio diante de Deus e da igreja aqui reunida, dai um ao outro a mão direita. Eu, Realdo, te recebo, Viviana, por minha esposa. Te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na juventude e na velhice, todos os dias de nossa vida. Eu, Viviana, te recebo, Realdo, como meu esposo, e te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na juventude e na velhice, todos os dias de nossa vida. Amém. Uma salva de palmas. Deus confirme este compromisso que manifestastes perante a igreja e derrame sobre vós as suas bênçãos. Ninguém separe o que Deus uniu. Bendigamos ao Senhor. Demos graças a Deus. Alianças, vamos receber. Esta aliança, sinal do amor de Deus em nós. Com esta aliança, sinal do nosso amor, escolhi te amar e assim viver ao teu lado para sempre. Hoje a minha recebe essa aliança como prova do meu amor e da minha fidelidade. Agora e para sempre. Hoje a minha vida
em um só corpo, Deus nos une aqui. Recebe essa aliança como prova do meu amor e da minha fidelidade. Agora e para sempre. Deus abençoe essas alianças que quis entregar um ao outro. Em sinal do vosso amor e da vossa fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Viviana, recebe essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Realdo, recebe essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E neste momento, nós vamos acompanhar as preces, né? E a cada pedido, Senhor, escutai a nossa prece. Juntos. Senhor, escutai a nossa prece. Senhor, derramai sobre o casal o teu espírito para que juntos possam construir uma perfeita união, um para o outro, ambos para ti. Nós vos pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Senhor, conceda a graça de Viviana e Realdo formarem uma família abençoada, acolhendo e educando os filhos que Deus conceber a eles. Nós vos pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Senhor, pelos pais, parentes e amigos do novo casal, conceba a todos força e sabedoria, a fim de que possam acolher o novo casal e ajudá-los quando necessário. Nós vos pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Senhor, pelos casais aqui presentes, para que, tendo participado dessa celebração, sejam renovados no seu amor e na sua união. Nós vos pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Tudo isso pedimos por Cristo nosso Senhor. Bênção nupcial. Agora o casal, Realdo e Viviana, podem se ajoelhar. Essa é uma bênção muito importante. E um gesto simbólico, podem dar as mãos, em que a igreja também os envolve, os acolhe no coração de Jesus. Oremos. Caros fiéis, roguemos a Deus que derrame as suas bênçãos sobre Realdo e Viviana, que Ele os ajude bondosamente com seu auxílio aos que enriqueceu com o sacramento do matrimônio, por Cristo nosso Senhor. Thank you.
Esse gesto, que é da tradição da igreja, recorda que a igreja acolhe, é o abraço de Deus que os recebe com muito amor na igreja e na comunidade. Amém. Amém. E neste momento, podem ficar de pé, nós vamos nos preparar. Realdo e Viviana também se confessaram, por isso agora também casados podem receber a comunhão eucarística, né? Porque diante de Deus estão então, né, acertados. Então, com o canto de comunhão, eles vão receber a Eucaristia, que é algo mais sagrado, que é o corpo e o sangue, o alimento, que é a presença real do Senhor Jesus. Cantando. A oração que o Senhor ensinou. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Querido Realdo, querida Viviana, vocês são felizes porque convidaram Jesus para o casamento. E agora também são convidados para o banquete dele. Felizes são vocês, convidados para o banquete nupcial, isto é, o banquete das núpcias eternas. Do Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo de Cristo os guarde para a vida eterna. Amém. Entra, a porta está aberta. Senhor, não sou digno. Mas vim te adorar. Entra, a porta está aberta. Quero que comigo venha cear. Entra, Senhor Jesus, em meu coração. Com tua presença, quero sentir o amor que nunca tive. Porque não quero ser igual quando amanhecer. Oremos. Tendo
Participado da vossa mesa, nós vos pedimos, ó Deus, que os nossos irmãos, Realdo e Viviana, unidos em matrimônio, sempre vos sigam e anunciem a todos o vosso nome. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Agora estendemos a mão direita sobre o casal. Diz o Evangelho que não só Jesus foi convidado para o casamento, mas Nossa Senhora também. E ela traz um terço bonito na sua mão. Então queremos também consagrar esse casamento, esse matrimônio, a Nossa Senhora. Aquela que pediu e o filho obedeceu, transformou a água em vinho. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. São José, rogai por nós. São Miguel Arcanjo, rogai por nós. Ora, o padre vai dar a bênção final e, já na sequência, né, faremos então as assinaturas, tá, das testemunhas. Né? Quero chamar aqui os pais, né? Os pais, a mãe, é isso? Onde estão? Os pais da Viviana, do Realdo, está aqui a mãe, pode chegar. É, do lado, isso. Vocês vão estender a mão sobre eles, a mão direita, isso. Muito bem. A mãe do Realdo, o pai e a mãe da Viviana, e a bênção da igreja, a bênção dos pais e a bênção da igreja. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora e São José, a Sagrada Família de Nazaré, e São Miguel Arcanjo, padroeiro de nossa paróquia, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Mais uma vez, uma salva de palmas. Deus abençoe. E cantando. Você é bem-vindo aqui. A casa é sua, pode entrar. Me esvazio de mim, me esvazio de mim. Sopra teu vento aqui, toma o teu trono, vem reinar. Nós queremos te ouvir, nós queremos te ouvir. Essa casa é sua casa, nós deixamos ela pra você. Jesus, essa casa é sua casa, nós deixamos ela pra você. Essa casa é sua casa, nós deixamos ela.